E se a gente pudesse viver 200 anos? Para um ser humano, felizmente ou infelizmente, viver 150, 200 anos ainda não é algo possível. Mas para alguns animais, isso é mais que normal, e o envelhecimento é algo que não preocupa. Mas qual é o segredo desses carinhas que vivem tanto tempo? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, e para esse canal viver por muitos e muitos anos, já deixa seu like, se inscreve, maratona todos os vídeos e ativa o sininho para não perder nenhuma novidade. Aumentar nossa permanência na Terra com qualidade de vida é algo que a ciência vive buscando, seja por meio de novas técnicas na medicina, desenvolvimento de novos medicamentos, cosméticos que visam retardar o envelhecimento, ou até por pesquisas que aprimoram o tempo todo a forma como a gente trata nosso corpo nas atividades físicas. Mas apesar de todos os avanços, a expectativa de vida do ser humano nunca ultrapassa os 70 e poucos anos. A vida estressante, a má alimentação, poluição e mais um monte de outros fatores acabam contribuindo para isso, mas essa média já foi mais baixa. Em 1960, ano em que as Nações Unidas passaram a analisar dados da expectativa de vida dos seres humanos, a média de vida era de 52 anos e meio, tanto para homens quanto para mulheres. Hoje, no Brasil, o levantamento feito em 2022 pelo IBGE mostrou que a expectativa de vida para homens é de 72 anos e para mulheres é de 79, gerando uma média de 75 anos e meio. O avanço da tecnologia fez avançar também a medicina, que ajudou muito nisso. Claro que isso é uma média matemática. Hoje tem muito mais gente na Terra do que em 1960. E com mais gente na Terra, acaba tendo mais gente chegando a idades mais avançadas. E com isso, a média matemática acaba aumentando. Mas não significa que não existam pessoas que ultrapassem essa média, e muito. Em 2023, foram registradas mais de 37 mil pessoas com mais de 100 anos, isso só no Brasil. Isso é um número até que alto se comparado com a expectativa de vida geral. E não existe uma fórmula mágica ou um padrão de vida que leve a isso, o que também incomoda muito a ciência. Mas você sabia que para alguns animais, passados 100 anos pode ser só o início da adolescência? O que que o organismo desses animais tem de diferente do nosso? Por que que as suas células demoram tanto para envelhecer? Viver por muito tempo não tem a ver só com não envelhecer. O indivíduo também precisa ser resistente à pressão ambiental de onde ele habita. O próprio oxigênio, indispensável para a vida, é um dos principais fatores responsáveis pela degradação das células. Ao mesmo tempo que elas não vivem sem ele, o uso prolongado dele provoca oxidação e, consequentemente, o envelhecimento delas. Quantas vezes você já ouviu falar em alimento antioxidante? Mas quando o assunto é resistência, não existe ninguém que ganhe do tardígrado ou urso d'água. Ele é hoje considerado o animal mais resistente do mundo. Sobrevive inclusive no espaço. Os cientistas já sabiam que parte desse poder de resistência e sobrevivência vinha da capacidade de perder água a ponto de virar uma bolinha minúscula, seca e desidratada. Sem água, suas células praticamente paravam de funcionar e entravam no modo de stand-by. E ficavam aguardando o retorno das condições favoráveis para se hidratarem novamente e voltarem ao trabalho. Só que o que leva a maior parte dos seres vivos à morte é a degradação do DNA. Quanto mais velho for o organismo, mais cansadas as células ficam. Com isso, aumentam as chances de surgimento de erros durante o processo de duplicação do DNA, para poder gerar novas células. Os erros sempre acabam acontecendo, mas no organismo jovem, a capacidade de reparação do DNA é mais eficiente, o que acaba protegendo as células de um possível bug, que pode levar, por exemplo, ao surgimento de um câncer. Mas em células de um organismo mais velho, esse processo acaba ficando mais lento e mais falho, o que aumentam as chances desse erro acontecer e de células com esse erro se multiplicarem. Durante muito tempo, cientistas acreditaram que o que tornava o tardígrado tão resistente era uma supercapacidade de reparo do DNA, fazendo com que ele sempre tivesse novo. Mas depois de 8 anos de pesquisa, cientistas da Universidade de Tóquio descobriram algo surpreendente. O tardígrado não recupera o seu DNA, simplesmente porque ele não se danifica. Isso porque ele possui um gene ou um conjunto deles que, em situações extremas, cria uma proteína como se fosse uma capa protetora do DNA. E ela protege o material genético até mesmo da radiação. E não é só isso. Uma dessas proteínas é chamada de DeZoop. Elas foram introduzidas em cultura de células humanas que foram expostas ao raio-x. O mesmo raio do exame de imagem que você faz quando quebra algum osso. As células com a presença da DeZoop apresentaram muito menos danos ao DNA do que aquelas que não possuíam a proteína. Claro que não é só uma proteína e um gene. Mas o desafio continua. E o foco agora é tentar descrever todas as estruturas
criaturas que fazem parte do processo e dessa resistência. Mas e se a gente pudesse regredir e voltar para a infância quando a gente estivesse ficando velho? O Benjamin Button da vida real ainda não existe nos seres humanos. Essa é a Turritopsis nutricula, a água-viva que vive para sempre. Ela não é bem imortal, porque se for atacada por um predador, já era, vai virar comida. Mas de causas naturais, ela não morre nunca. A descoberta desse poder foi feita por Shin Kubota, hoje o maior especialista nessa espécie. Ele capturou uma cheia de espinhos pelo corpo. Depois de retirar esses espinhos, ela iniciou um processo de regeneração e retorno de estágio de vida. Começou a regredir até o ponto que atingiu novamente o estágio larval. E aí voltou a se desenvolver novamente até atingir o estágio de adulto. Kubota repetiu o mesmo experimento por 12 vezes. Em todas elas, o resultado foi o mesmo. E isso acontecia até mesmo depois de uma reprodução. Ou seja, além de não morrer nunca, ela ainda deixava descendentes entre um retorno e outro. E o mais curioso é que as células não voltavam simplesmente ao estágio mais jovem. Elas voltavam a ser células-tronco. É mais ou menos assim. Depois de um gameta masculino se unir a um gameta feminino, como espermatozoides e óvulos, por exemplo, a célula inicial gerada, o zigoto, dá origem ao embrião. Nas primeiras fases embrionárias, as células são formatadas e não sabem bem ainda o que elas vão ser, mas podem virar qualquer célula dependendo da ordem do DNA. É como um celular que vem de fábrica esperando você instalar os aplicativos nele. Essas são as células-tronco. Quando as células da Turritopsis regridem e voltam ao estágio de células-tronco, suas funções são formatadas e zeradas. E quando começam a se desenvolver novamente, é como se tivessem esquecido que já tinham vivido e trabalhado por um tempo. Para elas, a vida está começando naquele momento. Com isso, ela pode retornar ao estágio inicial quantas vezes quiser e viver para sempre. Infelizmente, as vias e processos que levam a isso são extremamente complexas e difíceis de serem descritas. Então, aplicar isso em um ser humano é algo que ainda está muito distante e provavelmente impossível. Mas entender e aplicar esse processo em terapias de reconstrução celular, tratamento de doenças, retardo de desenvolvimento de doenças degenerativas e até atraso no envelhecimento pode sim ser uma realidade. Não tão próxima, mas é algo possível de acontecer. Mas tirando os X-Men do mundo animal, e aqueles que simplesmente só ficam muito velhos? Alguns animais não evitam a morte, eles só atrasam ela. Retardar o envelhecimento não envolve simplesmente evitar danos no DNA ou conseguir reparar eles com eficiência. Quanto mais a gente envelhece, mais lento e mais fraco fica nosso metabolismo. Com menos queima de combustível, menos energia é gerada. E com menos energia, mais as células vão sofrer para realizar suas tarefas diárias. E tecnicamente, isso vai até o forno apagar de vez. O que acontece é que alguns animais conseguem manter esse forno funcionando por mais tempo, mesmo produzindo e usando uma quantidade grande de energia nele. Se liga nessa história. Em 1881, um grupo de caçadores tentou abater uma baleia da Groenlândia, a segunda maior baleia do planeta. Eles tentaram acertar ela com um arpão de canhão, mas o ferimento não foi suficiente e ela acabou escapando com vida. Um outro grupo de caçadores conseguiu abater ela, só que em 2007, 126 anos depois, ela apresentava cicatrizes do ferimento e lascas do arpão que acertou ela. E da primeira vez, ela já não era jovem, o que levou a crer que quando ela foi abatida, ela já tinha por volta dos seus 150 anos. As baleias da Groenlândia são conhecidas por viverem entre 150 e 200 anos sem apresentar muito sinal de envelhecimento. E isso não tem a ver só com não envelhecer, mas também não apresentar doenças relacionadas à velhice. Elefantes também são conhecidos por apresentarem pouquíssimos casos dessas doenças, como câncer, por exemplo. E isso provavelmente tem a ver com o tipo de metabolismo apresentado por esses animais de grande porte. Mas e quando isso acontece com os pequenos? A topeira pelada, uma espécie de topeira feia que dói, mas que consegue viver 30 anos, o que é muito para um animal do porte dela, não apresenta surgimento de tumores nem quando exposta a substâncias comprovadamente cancerígenas. Nesses animais, quando o corpo atinge um certo tamanho, as células param de se reproduzir com a intenção de aumentar sua quantidade. E isso reduz a chance de surgimento de células com defeito. Outro fator é a presença de uma substância chamada hialuronan, que dá elasticidade
elasticidade para a pele delas. Essa substância também age no restante do organismo, limitando o crescimento celular. Basicamente, ela impede que células com defeito se reproduzam, e isso evita o surgimento de tumores. No fim das contas, evitar o câncer, voltar a ser jovem quantas vezes quiser e ter uma super resistência que impede até que a radiação cause danos é algo para poucos no reino animal. Seja você um animal de 20 metros e 100 toneladas, como as baleias da Groenlândia, um de 30 centímetros, como as toupeiras peladas, ou um microscópico, como os tardígrados. Entender como as células desses animais funcionam pode ser fundamental para o desenvolvimento de novos tratamentos e medicamentos para doenças que fazem com que chegar aos 100 anos seja cada vez mais difícil para nós seres humanos. Mas as pesquisas estão aí, e quem sabe um dia apagar 100 velinhas seja mais um aniversário comum, como os que a gente comemora com 30 ou 40 anos. Espero muito que você tenha gostado desse vídeo e a gente se vê no próximo. Até lá!